Os preparativos para a 11ª Festa Nacional da Cenoura estão a mil. Tudo para garantir alegria e muita emoção durante os 5 dias de festa. Sérgio, hoje a nossa festa é referência em toda Minas Gerais, né? A festa nossa aqui deu uma referência muito grande a essa diretoria, a outra diretoria que estava no sindicato. Nós preparamos a festa para sempre ser uma festa muito boa na região nossa aqui. Sobre a agenda de shows desse ano, como é que está? No dia 25 é Minorar Zé Rico, dia 26 Nashville, no dia 27 é Guilherme Santiago e no dia 28 é Jota Quest e no dia 29 é Hermes e Marcelo. Sérgio, uma preocupação muito grande por parte sua, dentro também por parte aí do Sindicato Rural de São Gotardo, é trazer sempre shows bastante ecléticos, né, que atendem desde o público mais jovem, como por exemplo é o caso de Nashville, Jota Quest, até pessoas que gostam mais do estilo sertanejo, como Milionário e José Rico. É realmente, então, a preocupação do sindicato? A preocupação muito nossa, do nosso sócio sindicato, diretoria, é fazer uma festa para agradar todo mundo, o povo mais velho, Milionário Zé Rico, Guilherme Santiago, e a juventude, gente, é Nashville e Jota Quest, e Hermes e Marcelo. As candidatas desse ano também são um ponto forte da nossa festa, né? As candidatas, da escolha das candidatas foi muito boa, as candidatas muito bonitas para a região nossa aqui. Estamos bem representados, tenho certeza. Sérgio, sobre a premiação do rodeio, surpreendeu todo mundo ano passado, né? O nosso rodeio foi um rodeio realmente tremendamente profissional. E o que é que o sindicato está preparando para esse ano de 2007? Premiação deste ano, nós temos que agradecer uma pessoa que sempre tem nos ajudado aqui na região. Ele é daqui meio de São Gotardo, é o Taquinho de Araújo, é Fazenda Campinho Macaco, que está representando. E ele está ajudando a gente com premiação no valor de um carro para o rodeio. Rodeio disputado esse ano novamente, né? Sobre o preço dos passaportes de ingressos, já tem preços definidos? Os preços já estão definidos, já estamos começando já a vender os passaportes. Passaporte hoje é R$ 50. Quais serão os dias que acontecerão a festa? É do dia 25 ao dia 29. Dentro da festa, além aí dos shows, do desfile das candidatas, o que mais o sindicato preparou para a gente? No dia 25 tem uma missa sertaneja, no dia 26 encontro de jipeiros e cavalgada no dia 29. Vale a pena participar da FENACEN 2007? Vale a pena, todo mundo vir, a região nossa aqui, participar com a gente, vai ser uma festa maravilhosa. Sérgio, outro ponto alto também da FENACEN é a feira gastronômica. Eu gostaria que você estivesse comentando. A feira gastronômica está participando nos dias tudo dentro do Parque de Exposição, junto com a Prefeitura e o Sindicato Rural. E Sérgio, sobre o terceiro encontro das famílias rurais? O terceiro encontro das famílias rurais vai acontecer no dia 25, antes da missa. E vai ter duas palestras para as senhoras e para os senhores produtores rurais. As pessoas aí da zona rural que estejam agora assistindo a SGTV, então, vão participar? Não, vale a pena, todos os produtores da região, Expo de São Gotardo também, participar junto com a gente aqui nessa festa. FENACEN 2007, promete? FENACEN 2007, gente, promete ser uma festa muito maravilhosa para nós aqui. Muito obrigado. Você é de onde? Sou de Rio Paranaíba. Participa sempre da FENACEN? Participo, quase sempre.
dos shows dessa 11ª FENACEM, qual mais está te chamando a atenção? Guilherme Santiago. Vai vir participar? Vai vir assistir? Vou. Pessoal de Rio Paranaíba, virá com você? Virá também. Tem muita gente. FENACEM de 2007, então promete. Promete muito. Micaela, FENACEM 2007, de 25 a 29 de julho. Dos shows que acontecerão, tem algum que você gosta mais? Ah, eu gosto muito de Nashville. Nashville? Uhum. Vai participar? Eu acho que vou. Vai estar muito bom, né? Se quiser, né? FENACEM 2007, então até os americanos marcaram presença. Isso mesmo. Tchau, tchau. Vamos participar da FENACEM 2007? Com certeza. Tem algum dos shows que mais te chama a atenção? Esse ano nós teremos aí Milionário José Rico, Nashville, Guilherme Santiago, Jota Quest. Jota Quest. Vai participar? Com certeza. E vai levar a namorada? Se ela quiser, né? FENACEM 2007 é bom com o namorado? Ué, com certeza. O que é um show bacana que você vai assistir? Ah, eu queria ir no Nashville. Vai participar dos 5 dias de festa ou vai só no Nashville? Não sei. Mas quer participar? Com certeza. Olha, sem brigar comigo, as candidatas desse ano estão bonitas? Bastante bonitas, hein? Boa. Leandro, você é de onde? Eu sou de Mato Verde. Mato Verde, tá conhecendo a cidade agora? Primeira vez, acabei de chegar hoje. E pretendo ficar para essa festa aí, pelo jeito a programação é muito boa. Vou esperar para ver se é boa mesmo. Dos shows que você viu aqui no cartaz, qual que você mais assim tá te chamando a atenção? Dos shows que você viu, qual mais te chama a atenção? Sim, primeira vez sim, acho que o Jota Quest, né, vai ser melhor, né? Você acha que vai ser o melhor show durante a festa? Acho que sim. Vai participar e vai chamar os amigos também. Com certeza. Já viu o cartaz das meninas da FENACEM, das candidatas? Já. E aí, o que é que você achou? Eu achei que ela já é muito bonita. É, você também achou que elas estão bonitas? Uhum. Vai assistir o concurso da rainha desse ano? Vou. Já viu a programação da FENACEM desse ano? Já, sim. O que você achou da programação? Melhor ano possível. É, vai participar todos os dias? Se Deus quiser, se aguentar. E dos shows que você viu dentro da programação, qual mais te chama a atenção? Nashville. Vai participar? Com certeza. Vai levar a namorada? Não tem, vou arrumar uma lá. A programação da FENACEM 2007, o que você está achando? É muito bom o show da Jota Quest, eu acho que vai lotar muito, assim, vai vir muita gente fora, assim, vai encher muito mais do que o ano passado. É. Então você acha que essa FENACEM promete ainda mais? Sobre as candidatas, as três garotas que estarão representando a cidade esse ano, o que é que você acha? Ah, pelo que eu vi assim, nos cartazes, acho que elas são bonitas, assim, mas conhecer pessoalmente, ainda não vi muito elas não. Eu acho que elas deviam aparecer mais, tá aparecendo muito pouco por enquanto. Sobre a programação interna da FENACEM, boate e tudo mais, você participa geralmente? Participo, costumo ir mesmo. E gosta da boate? Muito, só que sim, tem que ter mais espaço, no passado teve pouco espaço. Programação nessa 11ª FENACEM, você acha que tá boa, tá bacana? Ah, eu acho legal, tá uma diversidade, né, em ritmos assim, tá diferente, tem o quê? Tem o Nashville, que é o primeiro dia talvez, vai, canta de tudo, assim, eu acho que vai estar legal, é a 11ª. Vai participar de todos os dias da festa ou você quer ir em algum dia em especial? Sim, se eu pudesse, eu gostaria de estar prestigiando todos os dias, mas com o meu trabalho, então acredito que eu vou escolher um dia o Jota Quest, vai estar muito bom, vai trazer muitos jovens, assim, pessoal daqui de São Gotardo, da região também. É o... diretamente está sendo o show mais comentado, porque parece que vai ser o maior número de pessoas que estão vindo de fora, com excursões e tudo mais, pretendo ir em Jota Quest, sim. FENACEM 2007, então você vai participar? Com certeza. Tiago, FENACEM 2007, você participa? Com certeza, todo ano. É, qual desses shows mais te chama a atenção? Milionário José Rico e Jota Quest. Milionário José Rico, jovem também gosta de Milionário José Rico. Mas é. Você lembra, assim, alguma música deles? Viva a Vida, Não, muitos músicos. Além de tudo, ainda bem informado. E as candidatas, a rainha? O que é que você está achando aí das três moças que irão representar a FENACEM? É bonito, né? Estamos bem em tudo, nos shows e também nas candidatas. Isso.